and the people bow and pray to the new God they made. And the sight flash that is warning, and the words that it was for me. And the sigh said the words of the prophets are written on the subway walls, tenement walls, whisper in the sounds of silence. Olá pessoal, eu sou Maurício Bailone e esse é o meu canal Aprenda Segunda Voz. Hoje a gente vai mostrar duas músicas internacionais, tá? Uma chama Is This Love, a banda é Whitesnake. É praticamente só o refrão também, que tem duas vozes. E para aproveitar o vídeo, né, para ganhar espaço aqui e tempo, a gente vai emendar com The Sounds of Silence, do Simon e Garfunkel. São duas músicas que não combinam muito uma com a outra, não. Assim, a gente vai dar uma emendada aqui, mas não dá para tocar elas juntas, não. Mas a gente faz isso para aproveitar mesmo o vídeo, para ensinar duas músicas para vocês, tá bom? A Vanessa mais uma vez vai me ajudar. Se você gostar, dá uma curtida, se inscreva aí no canal, curta a nossa banda, Banda Eles e Elas, tem o link da página aí, tá bom? E o tom aqui, o Is This Love está em Sol sustenido e o The Sounds of Silence, Mi bemol menor. Os tons originais mesmo a gente escolheu, tá bom? Então vou mostrar a segunda voz da música do Simon Garfunkel, da segunda música, tá? A primeira eu vou cantar a melodia, então não vou mostrar a melodia, que dá pra aprender ela só de ouvir a gravação. Mas a Vanessa depois ela vai mostrar a segunda voz dessa música aqui do Whitesnake e também a primeira. Acho legal ela mostrar a primeira voz aí do Simon Garfunkel, que é meio enjoadinha também. Então, para ficar bem esclarecido aí, tá? Então, eu vou mostrar a segunda voz do Simon Garfunkel só, tá? Vamos lá, então. Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Because a vision softly creeping left to see while I was sleeping. And the vision that was planted in my brain still remains within the sound of silence. And the people bow and pray to the neon god they made. And the sign flash that is warning, and the words that it was for me. And the sign said the words of the prophets are written on the subway walls, tenement halls, whispered in the sounds of silence. Mais uma vez aqui com a Vanessa. Tudo bom, hein, Vanessa? Oi, pessoal, tudo bom? Ei, que coisa boa. A música do Simon Garfunkel, ela tem quatro versos. A gente está cantando o primeiro e o último. O segundo e o terceiro são iguais. Então, você ensaiando um, você sabe todos, tá bom? Mas a gente escolheu o primeiro e o último só para ficar legal. Então, a Vanessa vai mostrar a segunda voz da primeira música do Whitesnake. Depois ela vai cantar a melodia do Simon e Garfunkel. Pronto aí, Vanessa? Pronta. Vamos lá, então. Vamos lá. I can't wait to see you again. Hold you in my arms, is this love that I'm feeling? Is this the love that I've been searching for? Is this love or am I dreaming?
Hello darkness, my old friend, I come to talk with you again. Because a vision softly creeping left the scenes while I was sleeping. And the vision that was splinting in my brain still remains within the sound of silence. And the people bowed and prayed to the new God of me. And the sad flesh that is running, and the words that it was for me. And the sigh said the words of the prophets are written on the subway walls. Tenement walls whisper in the sounds of silence. Certinho, Vanessa? Nossa, ficou bom essas duas, hein? Ficou muito boa a música. Uma aguda pra caramba, outra grave pra caramba, né? Duas músicas belíssimas. Vamos mostrar como fica agora pro pessoal, se deu certo mesmo? Vamos lá. Então tá bom, vamos cantar então o resultado disso tudo aí. Vamos ver se presta. Vamos lá. I can feel my love for you grow stronger day by day, and I can't wait to see you again. So I can hold you in my arms, is this love that I'm feeling? Is this the love that I've been searching for? Is this love, or am I dreaming? Is this the love that I've been searching for? Is this love, or am I dreaming? Is this the love that I've been searching for? Hello darkness, my old friend, I come to talk with you again. Because a vision softly creeping left the scenes while I was sleeping. And the vision that was splinting in my brain still remains within the sound of silence. And the people bow and pray to the new God they made. And the sigh flesh that is warning, and the words that it was for me. And the sigh said the words of the prophets are written on the subway walls. Tenement walls whisper in the sounds of silence. Pronto, deu certinho, deu um trabalhão danado, mas deu certo, né, Vanessa? É, meio trabalhosinha. Esse inglês aí, difícil pra caramba, hein? Muito rápido nas palavras, né? Mas ficou bonito, viu? Gostei. Eu ia mudar pra lá, mas eu vou ficar aqui no Brasil mesmo. Meu inglês tá muito ruim. Melhor ficar por aqui mesmo, né? Tá bom, gente, obrigado mais uma vez. Até a próxima aí. Tchau, Vanessa. Tchau, tchau, pessoal.